termo utilizado para descrever atos de violência física ou psicológica, intencionais e repetidos, praticados por um indivíduo ou grupo de indivíduos com o objetivo de intimidar, agredir outro indivíduo incapaz de se defender. Também existem as vítimas agressoras, os autores alvos em que determinados momentos cometem agressões, porém também são vítimas do bullying. Devido ao fato de ser um fenômeno que só recentemente ganhou mais atenção, o bullying ainda não possui um termo específico consensual, sendo o termo em inglês bullying constantemente utilizado pela mídia de língua portuguesa. Existem, entretanto, alternativas como acossamento, ameaça, assédio, intimidação, além dos mais informais, judiar, implicar, sacanear, fuder e ferrar, além de diversos outros termos utilizados pelas próprias pessoas de várias regiões. Vejamos aqui a opinião das mais diversas personalidades sobre o bullying aos pinguins. É um crime de lesa pátria, meu amigo. Esse comportamento é conhecido como bullying. Que bom raciocínio, hein? Eu vou falar de bullying. Quê? De bullying. Quê? De bullying. Meu filho, o que é bullying? Não. Nunca tive essa sensação, tá? Não sei, nunca. Porque eu também sofri bullying na escola. Fui muito bullyingado. Meu Deus do céu.